O repórter 10 agora se encontra aqui já com os policiais da Força Tática 6º Batalhão. Conseguiu fazer a apreensão de alguns rapazes aí que relata que fizeram uma parada. Eles relatam aqui, conversaram aqui com o repórter 10 e esse rapaz aqui vai falar como foi essa parada aí. Explica aí, meu jovem. Diga aí, qual a sua idade? Rapaz, 16. 16 anos, explica aí, diga aí. Nós chegamos lá, escolhemos, pegamos o bagulho e saímos fora. Tinha outra, essa pessoa que tava no veículo, é amigo de vocês, que fugiu? Na hora eu passei. Ele andava com qual carro? Qual era o carro? O carro dele, no Gol. O Gol? É. Que qual é esse Gol? Rapaz, nem via com o direito dele, não. Era... E aí ele chegou, chamou você pra fazer o assalto, não. Como foi? Explica aí. Agora foi. Já... Aí foi fazer isso. Tu já tem passagem pela polícia? Quantas passagens? Só um porte legal. Porte legal de arma? É. Mas quanto em dinheiro tinha ali? Rapaz, ali tinha 10 mil. 10 mil, rapaz? Vocês vão fazer com esse dinheiro? Rapaz, comprar arma, matar os inimigos. Você é do qual bairro? São José. São José tem treta com qual bairro lá da região? Afegão, todo lugar. Afegão. Vocês têm medo de morrer? Tenho não. Não tem medo de morrer? Tenho não. Você tem medo de morrer, meu jovem? Tenho não. Tem não? Tenho não. Qual a sua idade hoje? 17. 17. Não tem medo de morrer? Tenho não. Esse rapaz aqui tava com vocês? Oh, tava na ação. De quem era a arma mesmo? Era dele. É dele? É. Esse rapaz que se encontra aqui, esse rapaz aqui, ó, que o policial tá relatando aqui a foto. Ó. É esse daí mesmo. Esse aqui? É. Esse da foto que você tá vendo aqui, ó. Esse aqui? É. Ele tava com a arma lá? Tava com uma arma lá, não sei qual era a arma, não. Tem passagem pela polícia? Não. Já tem passagem. Mas não vamos continuar no mesmo erro, não, né? Rapaz, não vou não. Olha aqui a quantidade de dinheiro encontrado aqui, ó. 7 mil. É. Quanto é que tem, policial, aqui? 7.280, rapaz. Olha a quantidade de dinheiro aqui. Os rapazes aqui falaram aqui, são menores de idade, relataram a idade. É, a gente vai falar aqui com o comandante. É, comandante, na hora da apreensão dos menores aí, eles relatam que tinha participação desse rapaz da foto. Da foto aqui desse Gol branco. E ele disse que é um revólver 22. Como foi a chegada da polícia? Assim, a gente recebeu informação que eles estavam tendo um assalto em andamento numa clínica dentária no Parque Piauí. Diligenciando no intuito de chegar a tempo. Chegando lá, eles já tinham saído, mas aí por conta de um celular rastreado, a gente conseguiu localizar eles no residencial Mestre Dezinho, lá no bairro Porto Alegre. E aí, na hora, eles fugiram quantos? Estavam dentro da casa, já fazendo a contagem contagem do dinheiro e separando. Foi quando a viatura chegou, eles tentaram fugir, mas a gente utilizou de técnicas utilizadas pela Força Tática e conseguimos prendê-los. Esses menores dizem que era chopear, raiar, que eles contam aqui, conversam, brincam aqui, mas são menores, não vai dar nada, mas a gente viu, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13... 14 celulares aqui, ó. Com certeza aí, quem tá assistindo aqui a programação da TV Antena 10 vai ver os celulares aqui, vai vir a central, vai no distrito, mas tá aqui os celulares, com certeza aí que foram os vítimas. O proprietário da clínica já se encontra no local, foi o dinheiro que foi levado e o celular dos clientes. O Diogo é esse da foto que tá aparecendo agora aí, a foto do Diogo nesse Gol branco, e é o mesmo Gol que fez o assalto. O mesmo Gol que fez o assalto, era quem tava dando suporte. E é a questão de hora para a polícia fazer a prisão? Questão de horas, se fosse tarde tá na busca. Menores aqui vão. Vai ser feito procedimento aqui na central. A polícia judiciária vai tomar os procedimentos. E aí vamos ver como é que vai ser. Né? São quantos menores aí? São quatro? São três menores. Três menores, dois maiores de idade. Os policiais da Força Tática do 6º Batalhão tirando de circulação. Três menores, mas aí a questão de hora para esses meninos estar solto e aprontando de novo. Mas assim mesmo, a polícia vai aprender de novo. Na rua. Tanto aí, e a gente resistindo mais um flagrante do repórter 10.